Tá liguei, mano. Então, tropa do B2, é o seguinte, paramos aqui. Ó. Pratinho lindo, ó, que pratinho lindo. Pedimos só uma porção de arroz, que de fato o prato não veio. Não veio com arroz. Mas eu pedi uma grelhada mista. Queria Stephanie. Peru com cogumelos. Comemoração ou já gravou isso? Sim, pode falar. É uma comemoração aí, rapaziada, da Barbosa. Comemoração de quê, Stephanie? Da nova residente, legal, né? Aí, galera, piemos aqui na muralha da Fernandinha. Quantidade de escada que tem? Ué, mas não é melhor descer e cair lá numa rua do que... Rapaziada, é o seguinte, vamos descer aqui a mulher da Fernandinha. A Stephanie não quer descer, então ela vai ficar aqui em cima. O Léo tá querendo me mostrar, me levar na vista mais feia. E onde é mais bonita? Tu nem sabe. Galera, não vem pro porto agora não. Ancara Ponte. Fala, cara. Gente, o Léo olhou ali no mapa, viu uma escada descendo aqui pra baixo. Aí tinha seguido, tinha uma foto da ponte, né? Ele achou que ia dar de cara com a ponte quando ele desceu. E caraca, cadê a ponte? Arrancaram a ponte todo mundo. Não tem a ponte aqui não, rapaziada. Aqui, ó, tô no porto, não tem a ponte. Só tem aquela outra lá embaixo, lá, ó. Agora... A ponte do Dom Luiz I não tem. Tô gravando vlog, Stefa. Agora é... Como é que fala? A gente vai lá em cima na ponte, vamos mandar teleférico também, certo? E é isso, a gente vai encontrar... O gigante ali, o Léo ia falar, a gente vai ali na roda gigante. A gente vai encontrar um amigo inscrito ali, ó, perto da ponte, já falei com ele que tava ali, acho que ele tá de moto. Certo? Quem será? É o Rafael. O Rafael falou comigo no Instagram, quer me trombar. Bota a máscara, Stephanie, aqui é ambiente público, os policiais estão ali. E é isso. O que, que tu acha, amor, do porto? O que, que tu acha? Lindo. Histórico. Calma aí. Tem que fazer uns stories, né? Tirar foto. Faz a pose. Olha o flare. Bitch my back. Bitch my back. Faz a pose. Então, rapaziada, já chegamos aqui. Estão aqui com meu mano Rafael e a... Manuela, certo? O casal aqui de inscritos que chegou aqui no rolezinho do porto. Rafa, fala aí um pouquinho da tua experiência aí, como é que foi, como é que tu acompanhou a Lisinha, desde quanto tempo? Só pra galera da Resumida. Desde o canal. Sério? Desde o começo? Desde o canal, ainda tava no Brasil. Escala na França. Na França. Certo. Acompanhando a história, a saga. É. Tá dando trabalho ele aí, Manuela? Fala aí. Tá não, o bicho tá de é comportado. Comportado? Galera, eles moram lá pra cima de Aveiro. Qual é o nome da cidade? Fala aí pra galera. Oliveira de Azeméis. Então, mandar um salve pra quem mora lá perto, certo? Tá aí o Rafa aí, se vocês precisarem de qualquer dinheiro, de qualquer coisa. Não tá vai aí. Comigo, qualquer outra pessoa. E aí fala, mano, explica aí mais aqui, vamos... Deixa eu ver aqui, um fundo bonito. Aqui, ó, Jardim do Rio. Jardim do Rio. Jardim do Morro. Eu posso errar, porque eu sou de Lisboa. Fala, Barbosa. Eles já estavam rindo aqui pra Barbosa. Parece que eu tô no Jardim do Morro. Parece que eu tô em Portugal. O Rafa já gastou a Stephanie, mano, por causa do vídeo que a Barbosa falou que parecia que tava trabalhando. Ih, tá com duas máscaras, Léo, olha isso. Ó, tô vendo? Cadê? Quer ficar de máscara, mas... Mano, não dá, mano. Essa garota é a comédia total. Um pouquinho da história de vocês aí, questão de Brasil, como é que foi? Não, cara, graças a Deus aqui... Pra onde a gente mora, não tem falta de trabalho. Certo. E meio a tudo isso aí, não tem o que reclamar, não. É. Não falta, não. Até pelo contrário. É. Eu já recebi algumas propostas em um mês, acho que 3 propostas. De trabalho. Em outra área de trabalho. Não quis sair porque onde eu tô... Tá bem. Tá bem lá. E tu, Manuela, como é que você tá achando de Portugal? Eu me arrependo de não ter vindo antes. Sério? Sério. Ela conversou isso porque... no carro, porque eles estão de nave aí, deram até uma carona pra gente, que a gente tava lá do outro lado. Tem a nave, é nós. Certo? A gente tava lá do outro lado. A gente falou que queria vir aqui em cima, talvez pra ver, pra atravessar de teleférico e tudo mais. Explica aí pra galera aí, tu veio pro porto só a passeio mesmo, né? Vocês moram lá pra cima, perto foi, da Aveiro. Foi, a gente mora por pra questão lá de Aveiro. Veio só pra fazer umas compras aqui. Mulher deu aquela ferrada. Ah, né? Aquela aí... facada, não tem jeito. Igual a Barbosa, a gente veio pra cá, a Barbosa. Qualquer viagem, a Stephanie sempre tem que dar uma facada. Não é a cara dela, sempre tem que dar uma facada. E é isso, galera. Encontramos aqui eles. Rafa, mano, sucesso total na caminhada. Obrigado por ter encontrado a Lizia. Manuela, tamo junto. Olha, a gente vai fazer alguma coisa aqui, eu não sei se vai ter alguns outros takes, não sei o que vai acontecer. Mas a princípio é isso, mano. Viemos o porto. Rapaziada, lá o metro. Superfície, nós estamos indo teleférico.
Stefano tá chegando aqui, calma aí que eu vou gravar. Teleférico do Porto, experiência aí completa com LZ. Certo? Tô gravando aqui com a GoPro no peito, mas estabilizador aqui também. Bora. A gente vai fazer o pagamento aqui do ticket só descida, que é 6 conto. Vai lá, Stefano, vai lá, Stefano. Pede dois. Olha lá. Olha os bilhetes só de ida pra adulto. Aqui está. Meu Deus, você nem... Obrigado. Certo. Sim. Sim, sim. Obrigado. E vamos só tirar uma foto. Nós tiramos a todos, depois vocês vêm lá embaixo. Tá bem. E podem tirar a vossa máscara para a foto. Tem só dois, que é para eu. Isso. Ah, até. Então, um, dois, três. Só mais até. Um, dois, três. Tá bom, até já. Obrigado, até já. Obrigada. A porta fecha? Fecha não, Stephanie. Ih, Stephanie, essa vai aberta. Essa porta vai aberta, Stephanie! Ela vai aberta, Stephanie! Para! Tu vai cair, Stephanie! Olha como é que você é, amor? Mequila, aí! Bota meu dedo, não feche, faz favor! Cara, na moral, se eu fosse ela, não deixava você. Ixi, Stephanie, agora vai andar! Ih! Ih, meu Deus! Do nada! Não. Stephanie, as fotos, Stephanie. Vai aí! Dá aqui teu celular que eu vou tirar a tua, rápido! Aproveita ali atrás! Mas é daqui, não era melhor ali? Tinha que ser dali! Vai, Stephanie. Normal o retrato. Tamo. Dali, né, garota? Sai daí, cara. Eu quero no 5, no 5, amor. Põe no 5, minha filha. Cala a boca! O que eu tô fazendo de máscara? Tá vendo como é que você é? Ah, não tô nem vendo. Agora eu quero curtir, vai me ver. Vamos curtir agora, amor. Tá vendo, rapaziada? Então é assim. Aí, nós já fomos nesse restaurante, Stephanie. É, lembra que a gente foi. É, então, rapaziada, é assim, ó. Ui, que legal. Cuidado aí com o meu celular, caraca. Olha só. Ui, que emocionante. Eu vou gravar até com a câmera aqui, a Barbosa. Ui, que legal. Agora, Stefa, parece um outro elétrico. Ai, braba. Quando aparece outro elétrico, que é braba, a foto fica.
Experiência. Nota 8. Por causa do tempo, né, amor? E porque só foi vinda. Pra gente poder fixar bem, tem que ir e voltar, né? Pra gente ver se realmente é bom. Vamos tomar um sorvete aqui agora, galera. E é isso.